Salve, salve, Terra Negra! Estamos aqui com frio, tá? Depois de uma subida muito desgastante. Estamos aqui às margens da cratera do vulcão Lhasca, que é um dos vulcões de maior atividade do planeta Terra, para mostrar esse conteúdo para vocês. Subimos cerca de 5.592 metros. Não sei se somos a primeira, mas com certeza uma das primeiras equipes do YouTube a gravar uma aula de vulcanismo no vulcão. É, e aqui é a cratera, gente. Ó, jogou aqui, ó. Lá embaixo é magma. Ele tem uma cadeia de mais ou menos 500 vulcões. E esse vulcão Lhasca, ele entra em atividade aproximadamente a cada 6 anos. Ele teve uma atividade recentemente em 2011, só atividade, não teve erupção. Depois ele teve uma atividade em 2006, mais forte. E recentemente, nos anos 90, aí ele teve a explosão forte mesmo. Essa erupção de 93, que foi fortíssima, foi ouvida a 250 quilômetros de distância. E as cinzas vulcânicas expelidas pelo Lhasca atingiram Buenos Aires e o litoral brasileiro. Então é impressionante como que a gente percebe em sala de aula, e é emocionante pra gente porque nós falamos sobre a escala de tempo geológica o tempo inteiro. Passamos e temos muita dificuldade ao ensinar para os nossos alunos o que é a escala de tempo geológica, a diferença entre bilhões, milhões para dezenas e centenas de anos. Então, aqui a gente consegue observar um fenômeno muito interessante, que é a proximidade entre as duas escalas, né? Isso. O que nós vemos aqui é a interseção do tempo humano com o tempo geológico. A atividade vulcânica, ela traz isso, ela traz essa possibilidade. Nós fizemos uma imagem de drone, vamos mostrar e vamos capturar outras imagens, mas a atividade aqui é intensa. A gente sente um forte cheiro de enxofre. Não é isso? Que é uma característica marcante da atividade vulcânica. E esse é um pico, não é um dos mais altos. Não é isso, Vitor? Aqui tem 5.592, tanto é que nós chegamos bem. Nós fizemos um processo de aclimatação antes de estar aqui. O guia falou que geralmente o pessoal chega vomitando, passando mal, delirando. A gente está relativamente tranquilo. Temos que chegar até os 5.500, aproximadamente. Vocês são 400 metros. Pero eso es de 5.000 a 5.500, pero en trayecto nosotros caminamos como 1.5 kilómetros. Aquí do lado tem otro vulcão y nós temos una cadeia de vulcões gigantesca. Agora, un aspecto interesante: no Chile, essa cadeia vulcânica ela não é litorânea. Nós estamos aqui a mais ou menos cerca de uns 250, 300 quilômetros aproximadamente do litoral. A placa de Nazca, que é a placa que está sob o Oceano Pacífico, é uma placa de elevadíssima densidade. Então você tem uma placa oceânica formada predominantemente por basalto, que é uma rocha magmática muito densa. Quando comparada, aí ó, aqui é fácil, que é muito mais denso do que se você pegar a pia de granito da sua casa. Pega esse mesmo pedaço de pia de granito que você vai ver que a densidade é muito diferente. Então, ao se colidirem essas duas placas, ocorre o mergulho daquela que é mais densa, que é justamente a placa de Nazca. O mergulho é chamado de subducção. Só que esse detalhe que o Percy colocou é interessantíssimo do ponto de vista geológico. Por que então que esse mergulho não gerou cadeias vulcânicas lá no litoral, mas gerou cadeias vulcânicas a 250, 300 quilômetros para o interior? A formação dessas cadeias vulcânicas, ela está atrelada principalmente ao ângulo do mergulho. Então, quanto maior for o ângulo de mergulho, mais rápido esse material da placa tectônica vai ter acesso a ambientes
que fundem essa mesma placa e, portanto, formam essas cordilheiras vulcânicas. Como o nível de mergulho, o ângulo de mergulho não foi tão incisivo em relação à placa de Nazca para a sul-americana, nós temos a formação um pouco mais interiorana. Ao longo da Cordilheira dos Andes, nós temos três grandes zonas vulcânicas. A zona vulcânica do norte, a central, que é essa que nós estamos, e a zona vulcânica meridional. Uma sequência gigantesca de vulcões. A gente acha até que a Cordilheira dos Andes não é a cordilheira, é a cordilheira vulcânica. Então, o que nós viemos produzir aqui? Esse vídeo agora é o vídeo do momento, mas nós teremos vídeos sobre conceitos, vulcanismo, plutonismo, a atratividade das áreas vulcânicas. Por exemplo, hoje nós cruzamos com vários grupos turísticos e os vulcões têm esse lance, o lance do turismo. Nós vamos debater a questão do solo, da fertilidade do solo vulcânico, os condicionantes do solo. Então, continue nos acompanhando. Hoje é um vídeo especial para a gente, nós estamos na beira de vulcão. É um vídeo que marca a história da Terra Negra no YouTube e é um vídeo para você sentir que fora da caixa é fora da caixa. É isso aí, Percy. Muito obrigado. E obrigado a todo mundo que proporcionou esse momento aqui, que para a gente está sendo muito especial. Então vamos produzir agora, que é para isso que a gente veio. Isso aí, galera. Vamos lá. We'll be right back.